Decorando um cantinho. E o coração, ué? Você tá muito nervoso com a estreia de Calunga? Eu sempre fico nervoso. Pra mim é sempre como se fosse a primeira vez. Eu sou muito engraçado. Quando você faz, hoje, um programa em videotape, as marcas mais difíceis, mais perigosas, às vezes, elas são seccionadas, não? Elas são montadas depois, são gravadas em pedaços. Que barro! Ferramenta lambedeira dele, não. Eu não tenho medo de nada, seu bandeira. Deixa comigo. Ah, pois é, que eu vou abrir essa barriga cheia de lixo, seu desinfeliz. Tu vai ver, desgraçado. Tu vai ver. Eu vou limpar essa barriga de lixo. Vai limpar a barriga. Então vamos! Mesmo naquela época do TV de Vanguarda ao vivo, havia alguma coisa. Quer dizer, a gente acha que poderia ter feito melhor. Teve alguns gatinhos. Eu procurei me aproximar o mais possível dos padrões de antigamente. E eu tenho certeza absoluta que isso foi alcançado, sem nenhum recurso técnico para retratar uma época, para praticamente restaurar um documento dentro daqueles padrões. E tenho certeza que esse objetivo foi alcançado. Antigamente era a câmera que ia buscar o ator, agora não, agora é a abertura da lente que vai. Esse recurso nós não usamos. O nosso operador de câmera empurrou cento e tantos quilos da câmera mesmo no braço, como era antigamente. O que mais me emocionou foi justamente a soma da ideia, sabe? Porque normalmente, como eu disse em outra oportunidade, cada iluminador ele tem a sua imagem, seu quadro. E nesse encontro, nós chegamos, inclusive, a não concordar com certos detalhes, mas no fim eu acho que o resultado valeu. A paixão, a emoção, o amor, o romance. Eu acho que o bonito nessa profissão é isso. O ator tem que estar pronto para ela.